Amores, Olá, Kaoni. Oh, nossa, mas também estressa a câmera aí. Kaoni? Calma, o que que aconteceu, É hein? luz, é acho. Mano, sabe que dia é hoje, Kaoni? 31 de dezembro. E o que que é hoje, Kaoni? Que balada, Rei Leão. Que O que que é lindo. hoje? Fala o que que é Ano novo. hoje. E o que que a Amanhã. gente vai fazer agora? Tomar banho. Kaoni, para de despir aqui no vídeo. Gente, fazer aqui agora. Camila. Arrume-se comigo e com a minha irmã pro ano novo. Não vai entregar nada no look. Que eu entreguei no Natal. Eu não vou entregar Me nada no esqueci meu. no Eu não vou novo. entregar nada no meu, gente, porque eu não entreguei nem no Natal e no novo. Vou usar a mesma roupa do ano passado. Pode tirar. Não, porque a gente tem que fazer a intro do vídeo. Então, o que nós vamos fazer no vídeo de hoje? Arrume-se comigo. Não. O que a gente vai fazer no vídeo de hoje? Arrume-se comigo. O que a gente vai fazer no vídeo de hoje? Arrume-se com a gente. Arrume-se com a gente pra gente passar o quê? A virada do ano. No apartamento que é onde a gente vai passar. No apartamento da minha madrinha. Exatamente. E por que tá falando baixo? Isso aí, vamos tomar aqui. Oh, e elas estão chamando pra tomar banho, a gente tá se despindo aqui, ó. Aqui, ó. Aqui o Natal, ó. Não mostra, né, querida? Eu vou achar mais uma que eu vou mostrar, ó. Gente, eu puxando a orelha. Vou dar um suco agora. Ó, gente. Ó, gente. Como que pegou uma marca dessa? Que? Gente, a minha tá bem fraca aqui só. E olha que eu fico negona. Gente, eu não tirei minha sombra. Querida, querida, se acalma, tem que fazer a Meu intro. Deus. Olha. Tu vai tirar isso? Não, né? Ah, tá. Eu tô muito feio, né? Não, querida. Combina com o novo, assim. É que eu acho que é arrumadinho, ele fica melhor, É, né? então vai. Ah, como eu não tenho tempo. Porque eu tenho que fazer uma super hidratação. Ou só uma água. Ou só uma água. Ou, oh, gente, mostra de espinho aqui no meu vídeo. Enfim, a gente vai tomar banho agora. E sim, a gente é irmã, a gente toma banho junto. E qual que é o problema? Qual que é o problema? Tem problema? Nenhum problema. A Leviana está em caspa no cabelo. Não tem problema, porque a gente é irmã. Ai, tudo dois. A gente vai tomar banho agora. Vai tomar banho. Ai, que horror. Esse é o lookinho de Natal, tá? Ó o lookinho dela. Tô brincando, gente. A gente tá escolhendo. Porque essa saia aqui é a mesma saia que eu passei ano passado. E eu não quero passar com ela Só de que novo. Não é branca, né? É um off. Ó. Eu gosto, hein? Acho que é melhor provar, né? Uhum. Eu vou provar, gente. Porque é o seguinte. Aqui que ela tem uns brilhinhos. Ela é off-white. Tem essa aqui que ela é um cropped. E tem os cropped que eu usei ano passado. Só que, tipo assim, gente, pelo amor de Deus, né? Eu já usei ano passado, vou usar dois anos novo seguido. O que você acha, Kaoni? O look já foi escolhido. Vou dar só uma prévia pra vocês. Eu tô com esse cropped branco e com essa saia branca. Tá manchado aqui, gente, mas vai vir uma coisa por cima que vai dar todo o charme. Aí eu dei uma secadinha no meu cabelo. Olha como já dá uma diferença. Eu não vou tirar as tranças, mas enfim. A gente tá aqui na casa da minha tia em Toledo. Por isso vocês estão vendo esse cenário um pouco diferente. Mas enfim, a princípio o look tá assim. Mas depois vai vir um charme e tudo no look. Mas tô terminando de secar meu cabelo, que eu tô revisando o secador com a minha irmã. E é isso, gente. Daqui a pouco eu vou fazer minha maquiagem. Prontinho, eu mostro o look. Essa piranha aqui não faz parte da gente nunca. Vem uma piranha, o iPhone 15 pra Max. Ó, eu não corto o vídeo, tá? Eu deixo tudo. Esse é o look. Eu já mostrei o meu pra vocês, né? Mas não tá completo. Agora a gente vai fazer. Meu Deus, eu preciso de uma maquiagem. Eu tenho um hidrate. Gente, não tem nada, gente. A gente veio, tipo assim, com a cara e com a coragem. Porque a gente não trouxe nada. Essa esponja fedida do cão. Vou fazer aqui, tá? Vamos fazer com essa aqui. Tem que usar essa. Essa é do pó, mano. Não dá pra, não dá pra misturar, velho. Começamos os preparativos. Toma. Gente, essa esponjinha. Não fala, vou chamar de porca. Ela tá podre. Gente, essa esponja aqui já acabou a vida útil dela. Vem em 2024, vem esponja de maquiagem. Essa vou marcar de novo. Ficou maluca? Eu já tô ficando maluca, eu já tô ficando endoidada, eu já tô ficando biruta. Passou? Gente, sem contar que a gente tá tudo preta. E a gente não tem as coisas, sabe? Necessárias. Que a gente fica bonita.
A gente tem... No caso, bonita, só nascendo de novo. Ai, que horror, bonita. No caso, bonita a gente já é, não precisa de muito, né? Boneca. Ó, gente. Meu Deus. Tu percebeu que você tá participando do nosso almoço com a gente? E você tá cortando toda a sua cabeça pelo vídeo? Pera aí, que eu não posso agora. Não, que o pó é branco e a roupa também é branca, então... O bom é que minha cara é preta e eu tô batendo. Meu Deus, gente. Meu Deus. Podemos ver aqui. Não, então... Cadê o pincel de pó? A Sara levou. Gente, eu tô muito preta. Pra piorar, meu rosto tá todo manchado do sol. Quem não tem cão, caça com gato. Já ouviram essa frase, gente? Quem não tem cão, caça com gato. É o que eu tô fazendo nos últimos tempos. Não tô tendo... Meu Deus, acho que não tem um gloss. Não tô tendo... Eu queria um lápis de olho, alguma coisa pra fazer. Acho que a Dina tem. Eu perdi se a Dina tem pra emprestar depois. Alguma coisa pra eu fazer um delineadinho. Pelo menos que seja, sabe? Não queria assim, sabe? Assustar as pessoas. Como se a gente fosse pra algum lugar, né? Eu e minha irmã vamos, tá? Como eu não sei, né? Como eu não sei, mas antes. Não sei se a gente vai não, bebê. Pó, gente, pó é sempre útil. Primeiramente, vamos ver isso. Então, eu já vou preparar a pele, tipo blush, essas coisas. E depois eu só vejo se alguém tem alguma coisa pra emprestar pra mim fazer o olho, que é a parte mais difícil. A gente tem um negócio de contorno aqui que é muito forte. Tipo, muito forte. Gente, nem mostrei pra vocês, mas meu look está pronto, minha maquiagem está pronta, eu já comi, a gente já fez amigo doce, foi muito legal, foi muito divertido. Eu infelizmente não ganhei dinheiro, mas eu ganhei chocolate. Acho que eu coloquei no lenço, ou não, deixa eu ver. Pra vocês verem meu look, né, gente, vocês não viram ainda, a galera só lá do Insta que viu, ó. O charme era esse negocinho rosa aqui, mas eu acho que eu coloquei do avesso. Eu coloquei do avesso, aqui, ó. Oh, não. Ó. Gente, assim ficou meu look. Minha make ficou assim. Fiz delineadinho de leve, que era o que eu tinha. E é isso. Assim, sabe? Era esse negócio rosa mesmo. E é isso, amores. Tô pronta agora pra aproveitar.